Fala galera, beleza? Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vou te ensinar como fazer uma terceira mão para solda utilizando sucata, né galera? Utilizando aqui um pedacinho de cano, né galera? Um pedacinho de cano que você acha aí em obra, né, e tal, que sobra de obra, tá? Utilizando também, galera, garrinha jacaré, né? Até aí, né, nenhuma novidade, tem vários vídeos ensinando como fazer a terceira mão com garrinha jacaré, mas, né pessoal, vai ter aqui uma novidade nesse vídeo meu aqui, tá? Que eu vou utilizar também um mandril de furadeira, né galera? Um mandril já bem zoado, já bem velho, né? Mas ele funciona ainda, beleza? Então é isso aí, galera. Utilizando essas coisinhas aqui, eu vou fazer uma terceira mão caseira um tanto diferente daquelas que você já está acostumado a ver por aí, beleza? Bom, pessoal, então é isso. Sem perda de tempo, vamos lá.